Boa tarde a todos e todas. Eu me chamo Clarissa Sommera Alves, sou historiadora aqui do Arquivo Público e estou com a incumbência de dar início à segunda live do nosso evento sobre humanidades digitais e arquivos. Antes de apresentar os palestrantes em si, eu vou trazer algumas palavrinhas desde o APES, né? E peço então licença para ler e em seguida a gente volta a conversar sem leitura. Bom, nós então estamos na segunda live, né? O evento começou na segunda-feira, como o público que está acompanhando deve ter percebido. Hoje nós estamos entrando numa mesa que vai falar a respeito de ferramentas de pesquisa em acervos digitais. Dentro dessa edição do evento que tem o selo Café da Tarde com a PES. Para saber um pouquinho mais a respeito do evento, da próxima live que acontece na sexta-feira e também sobre outras iniciativas do arquivo, por favor, acompanhem nosso site e também nos sigam nas redes sociais. Além do Facebook, que é o que está nos conectando nesse momento, nós também temos Twitter e Instagram. Então, preparem o seu cafezinho, o meu já está a postos aqui e vamos conversar um pouquinho. Para nós do APES, promover um debate tão especial sobre arquivos e humanidades digitais significa muito. Acreditamos que a ciência, tão atacada nos últimos tempos, é fundamental para nossa constituição como seres humanos em constante evolução. A divulgação de pesquisas em todas as áreas, e aqui especificamente nas nossas áreas de atuação, que são a arquivologia, a história e a letras, se faz cada vez mais necessária, no sentido de fomentar a produção científica, engajando cada vez mais pesquisadores e disseminando conhecimento para o público em geral. Na esteira do mundo virtual e hoje, mais ainda, em razão da pandemia que vivemos, as redes sociais são um ambiente mais propício para a difusão científica e, dessa forma, entendemos que devemos nos apropriar desse espaço para trazer boas notícias e mostrar ao público as inovações produzidas em nossos ambientes de pesquisa. A equipe do APES acredita que nós devemos unir esforços para aproximar esses saberes da comunidade em geral e vencer o obscurantismo. E falando do APES, né, é oportuno comentar um pouquinho a respeito de quem nós somos. Uma instituição centenária responsável pela salvaguarda e difusão de documentos permanentes produzidos pelos poderes executivo, legislativo e judiciário, assim como pelo Registro Civil e Tabelionatos do Rio Grande do Sul, que datam desde a década de 1760, constituindo-se como o mais importante arquivo de documentos públicos do Estado. Desse modo, se estabelece como um local de pesquisa em inúmeros campos do conhecimento, como a história, a linguística e a arquivologia, que tem no seu acervo um material profícuo para a realização de pesquisas em suas áreas. Nesse sentido, ao voltarmos à nossa análise para as humanidades digitais, queremos aproximar de forma multidisciplinar as áreas das ciências humanas e sociais, das ciências exatas e da computação. Nesse período complexo em que vivemos, temos aproveitado, sem mesmo perceber, os frutos das pesquisas realizadas no campo das humanidades digitais. Um exemplo bem claro é o acesso e análise de informações disponíveis sobre a COVID-19. Assim, pensamos esses encontros com o objetivo de iniciar debates, fomentar parcerias e engajar pessoas e apresentar o arquivo como um local de acolhida para a produção de conhecimento nas mais diversas áreas. Iniciamos a live de hoje já agradecendo a confiança e a participação dos palestrantes, professores e técnicos que nos honram com a sua disponibilidade e presença virtual nesse momento tão peculiar da nossa história. Sem mais delongas, eu vou começar então a apresentar com muita satisfação nossos palestrantes de hoje e adicioná-los à sala. A Maria José Nato é pesquisadora premiada em 2019 pelo LARA, Latin American Research Awards, concedido pela empresa Google, com a proposta MediSimples, uma ferramenta de auxílio à simplificação de textos sobre temas de saúde. É professora titular aposentada da URGS pelo setor de linguística, colaboradora convidada do PPG em Letras da URGS com vigência até 2023. É também bolsista produtividade em pesquisa do CNPq desde 2007, integra o grupo de pesquisa Termisul da URGS desde 93, é fundadora do grupo de pesquisa em linguística de corpos para a região sul e do projeto TESC, doutora em letras pela URGS em 2001 e pós-doutora em ciência da computação
junto ao Núcleo Interinstitucional de Linguística Computacional do ICMC da USP, em 2011. Realizou estágio sênior CAPES na Universidade de Évora, Portugal, em 2017, com estudo sobre terminologia histórica. É também terminóloga responsável pelo Dicionário de Linguística da Enunciação, publicado pela editora Contexto, em 2009. Seja bem-vinda, Maria José. Como está? Tudo Obrigada. bem? Bom, então, conforme combinado, eu passo então a palavra a ti e te aviso. Antes de passar, desculpa, me atrapalhei um pouquinho. Obrigada, Juliana. Eu tenho alguém aqui fazendo o meu auxílio, que é o Juliano, está nos bastidores, mas está sendo fundamental para que o nosso evento ocorra bem. Eu vou apresentar os demais palestrantes, né, para que vocês tenham, conheçam a todos e depois volto com a palavra para ti, Maria José. Tá bom. O Thiago Luiz Gil possui graduação em licenciatura e em bacharelado em História pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. É mestre em História Social pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, UFRJ, em 2003, e também doutor em História Social pela mesma universidade. Atualmente é professor adjunto da UNB, Universidade de Brasília, e tem experiência na área da história com ênfase em história do Brasil colônia, atuando principalmente com os temas de economia colonial, história digital, contrabando, fronteira, história espacial, geoprocessamento em história e bancos de dados. O Tiago Almeida Rodrigues Borges, e nós temos um evento recorde em Tiagos, eu não poderia deixar de fazer essa observação. Hoje temos dois Tiagos conosco. Na segunda-feira tivemos também o Tiago Nicodemos, então, Tiagos dominando a live. Ele é graduado em arqueologia pela UNB em 2006, atuou como arquivista em diversas instituições do Poder Judiciário Federal, foi professor do curso de arquivologia da Universidade Estadual da Paraíba, em João Pessoa, entre 2008 e 2009. Em 2008 e 2011, foi aprovado no concurso e nomeado como arquivista da Câmara dos Deputados, com lotação na seção de gestão de arquivo permanente. Em 2014, participou do Archives Nationales da França, em Paris, e também de programas técnicos, né, de formação na área. Em 2017, voltou para Washington, nos Estados Unidos, onde obteve o título de especialista em arquivos digitais. E no retorno, né, então, ao Brasil, na Câmara, tornou-se o chefe da seção de gestão de arquivo permanente. Bom, então todos apresentados. É muito bom tê-los conosco. Nós vamos, até para o público entender um pouquinho a nossa dinâmica, né? Nós combinamos falas de 20 minutos. Quando for 15, eu entro para avisar que que ainda temos mais 5 minutinhos. Vocês todos que estão nos assistindo podem enviar comentários pelos comentários do Facebook, que eu vou buscar sistematizado da melhor forma possível e transmitir aos nossos palestrantes ao final. Então, nós teremos as três falas e vamos abrir para conversa, para o debate. Tá bem? Então tá certo, nós vamos passar a palavra para Maria José. Certo. Então, eu agradeço o convite, estou muito contente com essa oportunidade e vou então agora apresentar aqui os meus slides que eu fiz, né? Só queria que vocês me dissessem se vocês estão vendo, se está tudo certo, porque eu não agora não enxergo vocês. Sim. Sim? Tá tudo ok? Ah, não. Tu tens, Maria José, né? Agora sim. Agora tu colocaste a apresentação e nós estamos vendo. Certo. Então, aqui vou eu. Bom, a minha apresentação é mais no sentido de mostrar e compartilhar com vocês e com as pessoas interessadas, o tipo de pesquisa que eu faço, eu e outros colegas, na área de linguística e letras, e também na área de terminologia, a partir de documentos localizados em arquivos e bibliotecas. A pesquisa sobre a qual eu vou falar com mais ênfase aqui é essa que vocês estão vendo aí o título, né? O Corpus Histórico da Linguagem da Medicina em Português no Século XVIII. E ela faz uma interface com várias coisas, como vocês vão ver,
A primeira delas é a terminologia diacrônica ou histórica, quer dizer, o estudo das linguagens técnicas e científicas ao longo do tempo. E recentemente, nessa interface com a área das humanidades digitais, entendida mais adiante, como vocês vão ver, como um espaço de interação, uma transdisciplina, né? Essa pesquisa, ela foi oficialmente iniciada de maneira bastante recente, embora ela já tenha sido tema do meu estágio de pós-doutoramento em Portugal, mas eu fiquei bastante feliz quando ela foi contemplada no último edital de produtividade em pesquisa do CNPq, que foi recentemente, e eu fiquei muito contente porque eu estava com bastante medo de não ter muito sucesso na apresentação da proposta, em função dessa, digamos, baixa estima atual pela área da história, das humanidades e das ciências em geral, sociais em geral. Mas, enfim, a pesquisa foi contemplada com esse apoio e eu fiquei bastante feliz. Eu, tradicionalmente, não tenho estudado temas com essa perspectiva histórica, e daí porque, né, eu ter ficado um pouco receosa, né, que geralmente os apoios à pesquisa que eu tenho tido vêm para dar condições que eu faça o estudo de fenômenos das linguagens técnicas e científicas da atualidade. Então, eu aqui estou mostrando para vocês esse trabalho com o qual eu tenho, né, me relacionado, que é sobre a acessibilidade textual e terminológica. E o que a gente faz aqui? A gente estuda como tornar entendível, digamos assim, a informação técnica ou científica para pessoas que tenham escolaridade limitada e menor experiência de leitura. Então, eu tenho trabalhado bastante com isso. Recentemente, tive a honra de receber um prêmio do Lara, né, pela empresa Google, reconhecendo a importância desse tipo de ideia, né, de, enfim, de estudar como tornar a informação sobre temas importantes mais acessível. E essa acessibilidade, ela não deve ser entendida como restrita a espaços físicos, né, a pessoas com necessidades especiais, porque geralmente quando a gente fala de acessibilidade, a pessoa imagina, ela está estudando como trazer informação em Libras ou em audiodescrição. Eu estou pensando na acessibilidade que é do texto e das terminologias e, sobretudo, sobre o texto escrito. Embora já esteja também trabalhando com a informação acessível, quer dizer, mais simplificada, também em Libras. Bem, a ideia desse tipo de estudo é informação para todos, né? Como vocês veem aqui, a gente tem uma lei, né, que é a Lei Brasileira de Inclusão, de 2015, e eu, enfim, estudo, né, como é que a informação, especialmente a informação em formato escrito, pode chegar às pessoas sem oferecer tantas barreiras. Entretanto, né, para que isso aconteça, na verdade, é um problema histórico, o fato disso não estar acontecendo hoje, né, não é uma coisa que eu possa dizer que seja de hoje, né, e isso vai ficar um pouco mais claro um pouquinho mais adiante, né. E aqui eu tenho um exemplo bastante atual, vocês veem aqui um trecho de um texto que, se a gente for olhar assim com bastante cuidado, a gente pode pensar assim, nossa, olha só, eu tenho elementos da língua portuguesa que era empregada no século XVIII e no século XIX,
e isso agora está aqui em uso, né? Então, esse trecho aqui é bastante conhecido, né? Já foi mostrado na TV, em vários lugares, e a gente tem aqui um texto produzido por um ministro, né? E tem o uso de uma série de palavras que, mesmo para uma pessoa que tenha um grau de instrução e muita experiência, e seja letrada, né, que tenha uma formação com pós-doutorado, enfim, pode oferecer algumas dificuldades, né? Então, saliento aqui só a palavra contumelioso, né? Que tem a ver com contumélia, mas que não é um nome de flor, uma contumélia. Enfim, eu tenho aqui uma frase única, um vocabulário peculiarmente complexo, e isso eu posso pensar que seja uma prática social, histórica e cultural, né, de por que esse texto precisa ser assim, tão complicado. De outro lado, né, nós temos complicações da informação que é oferecida em diferentes cenários, né? E é aí, sobretudo, que entra o meu estudo sobre acessibilidade textual e terminológica, que, aliás, também se ocupa da complexidade dos textos produzidos pelos juízes, né, e juristas, mas só para destacar aqui, né? Aqui a gente tem uma notícia dando conta que o brasileiro sabe pouco sobre diabetes, né? É uma pesquisa de 2018, e nessa pesquisa as pessoas, por amostragem, foram perguntadas sobre conhecimentos básicos sobre diabetes, e o que se verificou é que, assim, um número imenso de pessoas não entendia coisas muito básicas, como, por exemplo, que uma pessoa pode morrer por causa de complicações do diabetes, né? Sem contar os fatos das pessoas não entenderem, né, que açúcar não é só aquilo que tem dentro do açucareiro, né? Então a pessoa diz, ah, mas eu não uso açúcar, sim, mas eu como pão, enfim, coisas desse tipo. E se a gente for comparar, por exemplo, a informação que oferece o Ministério da Saúde do Brasil, né, e a gente for buscar uma informação lá no Ministério da Saúde, eu vou encontrar uma informação que muitas vezes também é bastante difícil para a maioria das pessoas, né? Então vejam aqui como é que se explica o que é diabetes. Vejam que diabetes é apresentada como uma síndrome metabólica, né? E aí a pessoa vai dizer, ah, eu pensei que fosse uma doença, mas não é então, né? Então, sem contar, né, da terminologia técnica, a gente tem palavras, frases, palavras que não só termos técnicos que podem representar dificuldade para as pessoas, mas até uma palavra como essa aqui, que é decorrente, por exemplo. Bem, então, esse estudo sobre o qual eu vou falar mais agora e que tem esse viés a partir de materiais reunidos, produzidos no século XVIII, tem a ver com linguística, que é a minha área principal de pesquisa, tem a ver com terminologia, que é o estudo dos fenômenos das linguagens técnicas e científicas. Então, a gente estuda como é que acontece a linguagem do direito, a linguagem da medicina, a linguagem da história, da biologia, da física, mas também a linguagem da culinária, a linguagem do corte e costura, enfim, todas as linguagens associadas a experiências de trabalho, né? E aí nós nos encontramos com as humanidades digitais, na medida em que essa transdisciplina vai se ocupar de acervos históricos de diferentes tipos, e na live que eu assisti aqui, se falou bastante na anterior, né, sobre o que merece ser guardado, o que pode ou deve ser descartado, e o que merece ser reconhecido. Pois então, eu tentei reconstruir um percurso histórico, né, dessa
complexidade da informação sobre temas de saúde em língua portuguesa. E é esse o tipo de trabalho que eu estou começando, né, formalmente, com o auxílio do CNPq e de outros órgãos de fomento, né, que é sobre as origens da linguagem médica em português, né, e nós escolhemos estudar a obra desse autor, que é um médico alentejano, João Curvo Semedo, né, um médico português, e ele nos é especialmente atrativo por quê? Porque numa época em que a medicina, tal como era, né, se colocava e se apresentava como uma área de formação, basicamente com textos em latim, nós temos um autor aqui que está escrevendo livro, esse é o diferencial, né? Enfim, ele escreve várias obras dirigidas para as pessoas que cuidavam dos doentes, que sabiam ler, mas que não sabiam latim. Então, a gente vê um diálogo desse autor com pessoas que estavam ali na linha de frente, atendendo as pessoas doentes, né? E ele, então, produz obras no sentido de auxiliar essas pessoas, né? E essas pessoas, né, que em alguns casos eram conhecidas como cirurgiões barbeiros, ou enfim, as pessoas que estavam ali na linha de frente, geralmente, no atendimento aos doentes, não tinham uma escolaridade ou uma erudição tão grande. Então, nós começamos por essa obra, uma delas, né, que foi produzida em 1707 e que relata 101 casos de pessoas que eram tratadas pelo médico. É um livro com 635 páginas. E é um material extremamente interessante. Nós temos um site, né, que vocês podem ver aqui, em que a gente apresenta esse estudo de terminologia histórica, né, e a ideia aqui é oferecer um corpo, quer dizer, um conjunto de textos organizado, transcrito, de modo que isso possa ser usado por outras pessoas, né? Então, a gente tem basicamente aqui um site que reúne diferentes obras desse autor. No momento, a gente tem só material de uma das obras, que é essa de 1707. Mas aqui, só para dar um exemplo para vocês, o que tem dentro da obra e o que é essa escrita, né? Então, vocês vejam aqui, a gente tem um pedacinho de uma das tantas páginas do livro. Aqui a ortografia está atualizada, que também é um trabalho que a gente precisa muitas vezes fazer, né? Então, vejam só o que é contado aqui, né? O médico foi chamado por uma pessoa que ele dá o nome, né? Ele diz qual era o problema que a pessoa tinha, e vai contar no texto o que ele fez, o que deu certo, o que não deu certo, e apresentando recomendações para as pessoas que fossem se deparar com casos semelhantes. Esse material é muito interessante, porque nessa época não existia aquela coisa chamada código de ética, e tem os nomes das pessoas, as idades, onde elas moravam, que problemas elas tinham. Então, há, inclusive, relatos de freiras que estão sendo atendidas porque estão dando à luz dentro de um convento, ou de um religioso que tem doenças sexualmente transmissíveis. Enfim, é tudo relatado assim de uma maneira bastante crua. E isso é extremamente interessante. Aqui a gente tem uma outra versão desse mesmo texto, com a grafia original. Vocês podem ver aqui a mesma, o mesmo material, e a gente, para nós que somos da área de linguística e letras, quanto mais
é igual e mais conservadora a transcrição, melhor é, né? Enfim, na medida em que a gente também... Oi. Oi, só para te avisar que faltam 5, tá bem? Certo. Mas fica à vontade. Então, esse material que nós estamos produzindo a partir das obras do autor, nós vamos gerando diferentes versões, né, das páginas e dos textos. Esse material, então, né, a partir do trecho digitalizado, nós geramos os materiais. Aqui vocês veem aqui uma fotinho do livro, né, que está na Biblioteca Pública de Évora e também faz parte do acervo do Google Books. E a ideia, então, é oferecer um material para quem se interessar sobre esse tipo de estudo. Esse médico, então, viveu nesse período que vocês estão vendo aí. Ele produziu muito e ele vendeu muito. Eu acho que ele é um dos pioneiros, assim, de best-seller na área de textos desse segmento, né? E a nossa equipe de pesquisa reúne, então, um colega professor da Faculdade de Medicina, uma colega minha, a professora Valéria Monareto, que é a professora responsável pela disciplina de Linguística Histórica, eu, o Christian Macedo, que é historiador e também linguista, e os nossos colegas de Portugal, que fazem trabalhos em parceria, né? O professor Paulo Quaresma, que é a área da ciência da computação e tem experiência no processamento e na representação de conteúdo de textos antigos, a professora Maria Filomena Gonçalves, da área de língua portuguesa, português antigo, e recentemente temos uma parceria com a professora Idalete Dias, que vai estar falando aqui no próximo evento sobre o mestrado em Humanidades Digitais lá da Universidade do Minho, né? Então, o que que a gente está fazendo, né? A gente está fazendo diferentes transcrições desse material, mas também estamos fazendo experimentos com o corpus, né, num estado bem bruto, enfim, simplesmente copiado, como é possível fazer, né? Estamos, então, produzindo diferentes versões do documento para diferentes finalidades. O material todo sob estudo compreende 6 obras do autor em diferentes edições, né, que foram localizadas em diferentes outros estudos, em outros trabalhos, inclusive de historiadores que já lidaram com o autor e com essa temática. E, para finalizar, né, como é que nós conversamos com a temática das humanidades digitais, né? Na medida em que nós lidamos com arquivos e memórias e com representações, né, com novas formas de apresentação de um conteúdo, né, de um material fonte, que é o livro, a digitalização do livro, dos livros, né? A gente tem uma quantidade de páginas muito grande aqui sendo tratadas, né? Alunos envolvidos com o processo de transcrição, colegas da ciência da computação fazendo testes de representação de conteúdo usando ferramentas, né? Mas há nesse trabalho, né, uma dimensão a mais, né, que foi sendo criada, né, a partir das diferentes versões que nós temos dessa memória, né? A ideia da acessibilidade textual e terminológica naquela época, né? Então, entender que há esse contexto hoje, naquele passado, é uma produção nossa. Então, é um valor que nós podemos conferir hoje a esse material, né? E
Na apresentação anterior, a professora Renata Vieira falou sobre a computação como ser também uma forma de expressão, né? E eu acho que a linguística e os estudos da linguagem também podem ser pensados, né? E nós, a partir dessa obra, estamos fazendo links com outras obras, enfim, havia pessoas preocupadas em produzir conhecimento de uma maneira que fosse mais facilmente entendido por pessoas que não tinham as mesmas condições que se esperaria que tivessem, né? Então, isso é um achado no presente que nos faz pensar, né, sobre o que eram aquelas condições, né? Então, quem é que sabia ler 700? Quem é que cuidava desses doentes? O que que é que está escrito ali? Por que que isso era escrito dessa maneira? E como é que a linguagem foi e vai se transformando, né? Então, basicamente isso, né, que é o trabalho que eu e os meus colegas, enfim, em torno dessa pesquisa temos feito. E o que é uma coisa muito legal, só para terminar mesmo, é a reunir os estudantes, os que fazem graduação e pós-graduação na área de letras e linguística, em torno desse material e dessa reflexão. Então, basicamente era isso. Obrigada. Muito obrigada, professora Maria José. Antes de passar a palavra para o nosso próximo debatedor, vou fazer uma brincadeira me apropriar de um story que a Thaís Carvalho, que é uma das nossas seguidoras, postou ao longo da nossa conversa de segunda-feira, né? Falando que ela estava tendo um mind-blowing enquanto ela assistia, uma série de ideias e tal. E eu acho que é realmente isso. A gente é acostumado a frequentar eventos muito segmentados, né? Cada um na sua área, dialogando com seus pares. E quando a gente tem a oportunidade de conversar com diversas áreas, a gente percebe como o conhecimento, na verdade, ele é global. A gente segmenta por necessidade de desenvolvimento, né, das pesquisas e tal. Mas, enquanto historiadora, eu fiquei fascinada com a fala e as possibilidades de conexão entre as pesquisas em história e letras e humanidades digitais em geral. Muito obrigada. Bom, agora nós vamos seguir, então, né? Clarissa, Sim, só fica à antes da vontade. gente continuar, eu só queria fazer dois reparos, assim. Quando eu falei que a gente está começando a fazer esse Claro. estudo também em Libras, eu tenho plena consciência que Libras não é uma facilitação, né? O que nós estamos Sim, estudando eu tinha notado que a gente passava os comentários. A acessibilidade da acessibilidade, quer dizer, aquilo que é transmitido em Libras está em sinais que as pessoas entendem, né? Então, eu só queria Sim. fazer esse reparo, certo? Sim, eu tinha notado como um comentário do Marcos, né? O Marcos Machado Paulo comentou a respeito, mas acho que no debate a gente pode voltar a essa Isso, questão, com certeza. claro, claro. Bom, então, eu chamo agora o Thiago Gil. Faz a aposta, Thiago, tudo tranquilo por aí? Tudo tranquilo? Você pode compartilhar, por favor? Podemos sim. Tá. Ah, já está compartilhado. Eu tenho que mexer Eu aqui. aproveito que eu ainda estou aqui na tela para reforçar para os nossos ouvintes, espectadores, que podem ir mandando as perguntas, né, pelos comentários aí do Facebook, que ao final a gente vai fazer uma rodada de conversa. Toca a ficha, Thiago. Obrigado. Bom, queria primeiro agradecer a equipe do APERS pela iniciativa, super legal, muito bacana, ainda mais vindo desse arquivo em particular. Eu já trabalhei em muitos arquivos e o APERS, para mim, é o meu arquivo do coração, né? Que é um lugar que eu sempre me sinto em casa, trabalhei na minha monografia de graduação nele, frequentava diariamente e passei manhãs e tardes muito agradáveis aí. O Jorge trabalha no arquivo ainda? O Jorge salvou muitos trabalhos. Sim, trabalha sim, É, nossa, nossa, então, móveis manda um e abraço. utensílios do arquivo público. É, manda um Daqui a pouco vai abraço. estar a foto dele aqui ao lado da foto do Borges. É, acho que pode ir no mínimo, né? O Jorge é o responsável por localizar os documentos, para quem não conhece, e trazer para os pesquisadores. E tem documentos que, por várias razões, acabaram ficando difíceis de encontrar. O Jorge salva
muitas pesquisas. Eu só queria fazer esse registro. Bom, vou falar um pouquinho de algumas experiências que a gente tem no arquivo, no Laboratório de História Social da Universidade de Brasília. A gente trabalha há muitos anos com isso que agora vem sendo chamado história digital. Não vou entrar muito a fundo, prefiro ter algum pudor em usar essa expressão, por várias razões. A primeira delas é que ela está, nesse momento, designando coisas muito diferentes e não diria incompatíveis, mas desnecessariamente unidas. Então, eu uso essa expressão, mas com algum pudor ainda, digamos. Acho que é importante essa prática, nesse caso. Bom, vou falar um pouquinho de alguns projetos que nós temos. O primeiro projeto que nós tivemos, que poderia receber esse rótulo, foi o Atlas Digital da América Lusa, que é um projeto de lançado em 2011, ele já vinha desde 2009, ele já completou 10 anos, que é uma espécie de Google Maps do Brasil colonial, né? Ele é um site que oferece uma cartografia digital interativa, né? Não é importante, não é um site de cartografia histórica. As pessoas pensam sempre que vão encontrar mapas antigos aqui. Não é a nossa intenção. A nossa ideia é fazer um produto, digamos, de consumo interativo, como é o Google Maps, né? Então, para apresentar rapidamente aqui, ele tem uma apresentação, tem um guia de vilas e cidades. A gente fez um levantamento exaustivo das vilas e cidades do Brasil colonial e fez uma revisão historiográfica dessas vilas e cidades. Então, a gente tem aqui, só para entrar rapidamente, por exemplo, a cidade de Vitória. Nós temos aqui um pequeno verbete. Isso aqui é um sistema MediaWiki, que é o mesmo da Wikipedia, mas ele é nosso, digamos. Ele foi instalado do zero aqui no nosso sistema. Aqui tem quem fez o verbete, como citar, tem como baixar para uma outra ferramenta muito usada por pessoal que trabalha com história digital, que é o Zotero, que é uma ferramenta de gestão de referências bibliográficas. E aqui tem um verbete que foi feito, que explica um pouco, faz um breve histórico da cidade. Isso aqui foi um plugin que a gente criou dentro da MediaWiki para exibir o nosso banco de dados, que é uma outra coisa. E aqui tem um histórico de transformações daquele ponto ali no tempo. Aí, voltando para o Atlas. Aqui tem outras coisinhas, verbete em destaque, notícias. Tem um banco de dados dos Santos dos Dias. Então, a gente pode ver aqui, nós vamos ter acesso a um martiriológico dos santos da época moderna. Atenção, não é o atual, né? Ele é o que era praticado por volta do século XVII e XVIII, que é um pouco diferente do atual, digamos assim. Ele é bastante barroco, dramático, e salienta muito o sofrimento dos santos. Para quem tem algum tipo de prazer com o sofrimento alheio, que é um lugar maravilhoso para você praticar sem machucar ninguém. Aqui tem mapa digital, que tem aqui uma instrução de como usar, e vamos para o mapa digital, que eu acho que é a parte mais interessante da ferramenta. Nós temos uma cartografia sem nenhuma referência do presente, né? E só tem informação da época, e conforme a gente vai aproximando, os pontos vão aparecendo, são pontos que indicam vilas. A primeira escala aqui são cidades. Cidades e vilas é a mesma coisa no Império Português, a diferença é que a cidade tem um estatuto de nobreza superior ao de vila em termos honoríficos, mas os membros da Câmara das cidades têm privilégios, mas em termos gerais é a mesma coisa, são ambos municípios. Então a gente tem aqui, vai aproximando, vai podendo ver outros detalhes. Podem reparar que a hidrografia vai sendo identificada paulatinamente. Mas os rios que aparecem em primeira escala, nessa primeira visualização aqui, o São Francisco, o Rio das Amazonas e o Rio Negro, eles aparecem primeiro que os outros, não por uma importância geográfica ou hidrográfica atual, ou hidrográfica per si, mas porque a gente fez um levantamento exaustivo na documentação, de novo, digital, do Arquivo Histórico Ultramarino, que é uma documentação que está totalmente online, mas a gente tomou os 128 mil verbetes, resumos, ementas dos documentos, pegamos esses 128 mil registros, uma espécie de big data,
das resumos dos documentos coloniais, a gente extraiu os nomes dos rios que apareciam nessas ementas e fez um ranking dos rios mais importantes. E fez três escalas, os rios primeira, segunda e terceira importância. Então, a ordem de apresentação dos rios aqui seguem a ordem de referência na documentação do resgate. Quando a gente aproxima um pouco mais, por exemplo, a gente vai ver, espero que a internet não falhe agora, porque às vezes fica um pouco lento, é muito dado aqui para carregar, vão aparecendo outros detalhes, aparecem também freguesias, povoações, unidades produtivas, e aparecem também outros rios importantes, mas não tão numericamente expressivos na documentação do projeto resgate, que foi o que a gente usou para estabelecer essa hierarquia, mas também para estabelecer, para usar como fonte para muitos verbetes que nós construímos na nossa Wikipedia, na nossa enciclopédia digital. Então, vamos aproximar um pouco mais aqui. Nós temos muita informação aqui disponível. Podemos, por exemplo, aproximar e ver a escala local, a escala das ruas e das casas. Não temos casas, evidentemente, mas porque seriam... Já ter as ruas já é uma informação bastante privilegiada, que a gente teve acesso a uma coleção de mapas urbanos, plantas urbanas muito boa. A gente conseguiu, inclusive, identificar as ruas, e aqui a gente tem, por exemplo, as freguesias e tal, e a gente tem informação, quando a gente clica, a gente tem informação sobre a data de início e término. Aqui, término, não se entenda mal, não é que essa igreja terminou, ela está lá até hoje, São José está lá até hoje, mas é quando ela muda de estatuto. Então, a gente tem o histórico dela, ela é, por exemplo, uma povoação. Quando ela vira freguesia com esse estatuto, ela acaba como povoação, nasce como freguesia, e quando ela vira vila, por exemplo, se for um caso, ela morre como freguesia e nasce como vila. Então, nós temos três registros para essa mesma povoação, permitindo que a gente possa acompanhar diacronicamente a transformação, né? Então, isso são algumas ferramentas que nós temos do Atlas, né? A gente pode fazer outras coisas, né? A gente pode adicionar camadas, por exemplo, a gente pode... vou apagar aqui rapidamente as unidades populacionais e vou adicionar uma outra camada, que é, por exemplo, grupos indígenas. E vai começar a aparecer informação. Cada cor é um grupo étnico. Aqui, por exemplo, é Paiaiá, né? Inclusive tem a fonte da onde veio essa informação. E a gente pode clicar aqui para ver mais informações na nossa Wikipedia. Não vou mostrar muito isso aqui para não, porque o tempo está um pouco curto. Mas também a gente tem fortalezas, vai começar a aparecer aqui as fortalezas. E também tem, por exemplo, revoltas, né? Aqui em vermelhinho são as revoltas. Nós também temos aqui a legenda, que permite a identificação dessas coisas. E se eu quiser, por exemplo, fazer... Vamos ver se vai funcionar agora, porque às vezes fica um pouco pesado. A gente tem aqui mapa de calor. Eu vou criar aqui rapidamente um mapa de calor das revoltas no Brasil colonial. E ele cria a camada, e aí está. Nós temos aqui a concentração das camadas, das revoltas disponíveis em nosso banco de dados, evidentemente. Então, se a gente aproxima, as células vão se separando e permitindo uma reagrupação. Igual a gente pode continuar vendo aqui a revolta de Pitangui, por exemplo, quando é que ela aconteceu, e por aí vai. Então, é uma ferramenta que usa muitos documentos que estão online, que estão disponíveis em diferentes plataformas. A gente usou muita coisa digital já. Isso aqui já nasceu nesse contexto de conseguir materiais bibliográficos e fontes primárias em documentação online, né? Boa parte do que a gente usou foi do resgate, foi a partir da plataforma online do resgate. Então, ela tem essas características, né? Bom, eu vou parar um pouquinho de mostrar o Atlas e vou dar uma enfatizada numa outra ferramenta que a gente criou de algum tempo para cá, porque o nosso laboratório... como eu falei antes, eu tenho algum receio de usar
história digital, prefiro seguir falando em história social, porque a história social, desde os seus princípios, desde que ela vem sendo praticada no mundo, com esse rótulo, ela sempre foi muito ligada ao digital. Se você pensar, por exemplo, a história que o Labrousse fazia, já os seus alunos já usavam computadores e processamento de dados em grandes quantidades nos anos 50 e 60. As pessoas pensam muitas vezes que tem uma inovação muito grande nos últimos anos em relação à tecnologia, mas, na verdade, a relação dos historiadores com a tecnologia é bastante antiga, né? A gente se deslumbra um pouco com essas novas ferramentas online, mas ela tem uma história bem mais antiga. Por isso que eu sigo usando história social. E a gente criou também aqui uma ferramenta, que é, na verdade, uma caixa de ferramentas de métodos de pesquisa em história, né? Então, a gente tem aqui uma espécie de portal de conteúdos de... aqui fala-se em história digital, né? Porque tudo que tem aqui diz respeito a essa incorporação do computacional à história. Então, a gente tem um portal de banco de dados, um outro de análise de redes sociais, um outro de sistemas de informação geográfica em história, referências bibliográficas, bibliometria, estatística, editores de texto, conteúdos web em geral, e estamos criando agora, tem alguma coisinha já, mas está ainda em construção, uma parte de programação para historiadores. Em breve teremos outros conteúdos que não estão ainda listados aqui. Mas, por exemplo, se a gente clica aqui em bancos de dados, a gente vai ter acesso a toda uma série de instruções e treinamento para como construir um banco de dados. Por exemplo, estrutura de dados, tem aqui um verbetezinho que mostra como é que você pode fazer. Depois tem um vídeo que mostra como é que você pode fazer isso. Vou tirar o áudio aqui. Então, tem toda uma série de instruções que podem ser úteis para as pessoas, para elas construírem a sua pesquisa de um modo também computacional. Então, mas tudo o que a gente faz aqui tem, digamos, por trás uma certa reflexão sobre o assunto que parte do pressuposto que tudo isso é artesanato, né? Então, a ideia é que as pessoas possam incrementar suas pesquisas. Assim como um artesão pode usar uma serra elétrica, pode usar uma furadeira elétrica, assim como o cozinheiro pode usar um multiprocessador, pode usar uma faca elétrica, pode usar instrumentos tecnológicos que agilizem o seu trabalho, também o historiador pode usar ferramentas que facilitem a sua vida e organizem os seus dados. Tudo que pode ser feito aqui pode ser feito com papel, analogicamente, mas também pode ser feito de modo computacional. Aqui também tem análise de redes sociais, que até o Israel Aquino, que é da URGS, que está assistindo agora, colaborou bastante, né? Tem bastante material. E ajuda as pessoas a sair do zero. Por exemplo, nunca fiz nada disso antes, gostaria de começar. Bom, aqui você tem um material introdutório para poder dar os primeiros passos, né? E sair, enfim, conseguir se mexer de modo autônomo. Eu acho uma coisa importante que as pessoas tenham autonomia e conheçam, sabem como usar essas ferramentas de um modo muito independente. Aqui nós temos também de cartografia digital, que inclusive tem o Atlas aqui como exemplo, né? E também tudo isso com vídeos, não vou mostrar todos, porque vai usar muito tempo, mas alguns eu quero dar uma ênfase. Biometria, por exemplo, tem como usar ferramentas biométricas para fazer redes de citações, por exemplo, e outras coisas todas que é possível ser feito. Enfim, aqui tem essa caixa de ferramentas que eu acho que as pessoas poderiam tirar algum proveito e que eu acho que a gente criou para poder ter autonomia, né? Eu dei vários cursos de várias coisas aqui, várias vezes. É sempre muito frustrante porque as pessoas querem aprender onde que elas têm que clicar e não querem, digamos assim, se comprometer com a parte mais teórica da questão. E aqui as duas coisas estão articuladas e cada um consome na medida em que achar pertinente. Você tem uma mensagem, Clarissa? Está acabando meu tempo? É apenas os 5 minutos. Tá, não, eu vou ser mais breve ainda. Estou concluindo já. Tô concluindo, não vou avançar muito. Tá.
Enfim, tem essas coisas todas. E eu acho que talvez seja interessante para efeito de ilustração, até agora pouco eu estava trabalhando com isso, tem agora uma ferramenta que nós em breve vamos criar aqui também um conteúdo sobre isso, que é uma ferramenta de transcrição de documentos, né? Ela transcreve automaticamente. Claro, a gente precisa ensinar ela, né? Chama-se Transcribus. Em breve vai ter um treinamento dela no Pliomatica, que é esse site aqui, né? Em breve vai ter um verbete para ela aqui, um portal. Mas é uma ferramenta que transcreve automaticamente. Por exemplo, essa frase aqui, é essa aqui que vocês estão vendo, está destacado aqui. Ele conseguiu transcrever sozinho. A partir do treinamento, ó, Santos Olhos, o reverendo Frei José dos Santos Pinheiro, superior dela, a Joaquim. Vocês podem ver que é exatamente isso que está sendo escrito, está escrito aqui. Tem algum errinho? Tem. Aos 20 dias do mês de março, ok. Pode ser facilmente revisado. Mas ela tem um grau de apuro bastante grande. E essa é uma coisa que talvez a gente possa pensar coletivamente, que diz respeito à possibilidade da gente criar modelos de transcrição. Aquilo ali que vocês viram foi uma transcrição que foi feita por um modelo, que tem que ser criado pelo pesquisador, a gente tem que ensinar o programa, ele aprende, ele usa inteligência artificial para fazer isso, né? Redes neurais. E tem que ser criados modelos com exemplos bastante grandes de dados, né? Por exemplo, 5 mil palavras para começar. Então, muitos arquivos pelo mundo estão fazendo modelos nacionais, modelos dos seus documentos, modelos de vários documentos. O arquivo público poderia, talvez, ter interesse em discutir esse tipo de coisa. A gente tem todo o interesse em fazer alguma parceria para oferecer para as pessoas, depois colocar isso aberto à comunidade, modelos em língua portuguesa para documentos coloniais, documentos do século XIX, por aí vai. Bom, era isso que eu tinha para falar, um panorama geral do que a gente está fazendo e um panorama de algumas coisas que poderiam ser interessantes para as pessoas. Muito obrigado, agradeço novamente, foi uma honra participar. Nós que agradecemos, Thiago, foi excelente a tua fala. Tem uma série de questões que são possíveis de comentar na sequência. Isso que tu mencionaste ao final da transcrição automática é formidável e me enche de vontade de colocar tu e a Maria José na mesa aqui para a gente tomar um café juntos e discutir. Provavelmente a Denise, que é uma das colegas que foi uma das organizadoras mais atuantes do nosso evento, fala bastante a respeito disso como um avanço, né, na nossa área. E eu queria aproveitar, agora antes de passar a palavra para o Thiago Borges, aproveitar o ensejo do comentário a respeito do Jorge, né? E dizer que o Jorge há muitos anos faz parte da nossa equipe, ele é uma referência para os pesquisadores, mas aí a gente aproveita para estender o agradecimento e o reconhecimento aos demais membros da equipe de busca e arquivamento, né, e da sala de pesquisa, porque hoje em dia a gente consegue atender uma demanda maior e com qualidade, inclusive porque as ferramentas computacionais nos permitem maior controle da localização, os instrumentos de pesquisa avançam. Então, mencionar o Vinícius, a Caroline, uma série de outros colegas que estão engajados, né, em permitir o acesso dos pesquisadores às fontes. Seria muito, muito bacana se todo pesquisador do APERS tivesse a oportunidade de fazer uma visita dentro dos prédios para ver o universo que se configura, né? E a dificuldade que às vezes é fazer com que o acervo que tu pretende acessar, o recorte que é bom para a tua pesquisa, chegue até a tua mesa, né? Não é tão simples assim, tem todo um processo e toda uma equipe envolvida. Então, a partir do nome do Jorge, estender esse reconhecimento a todos os colegas. Bom, e agora então, sem mais comentários meus de pronto, eu gostaria de convidar o Thiago Borges para tomar a palavra. Seja bem-vindo à tela. E boa sorte. Obrigado. Boa tarde, Clarissa. Boa tarde, Thiago. Boa tarde, Maria. E a todo mundo que está acompanhando. Agradeço ao convite, né, para participar e poder mostrar nosso trabalho relacionado à ferramenta de busca que a gente está usando agora. Então, basicamente, eu vou passar telas aqui mostrando qual a sequência do nosso trabalho hoje em relação aos arquivos digitais, né? Por que a gente adotou, na verdade, a ferramenta do Atom? Contextualizando, eu sou o arquivista do Arquivo Histórico na Câmara dos Deputados em Brasília, eu entrei faz
10 anos, mais ou menos, em 2011, e nesse contexto, a gente estava ali no, na publicação da Lei de Acesso à Informação, né? E toda a administração pública e o serviço público estava começando a implementar essa lógica da transparência ativa, que é quando você oferece à comunidade os dados abertos, o acesso irrestrito, e torna tudo muito público e transparente. Nesse contexto, a gente, que é do arquivo histórico, já tem essa natureza de lidar com o público externo e lidar com a informação irrestrita, a gente também foi um pouco atingido e a gente estava procurando uma ferramenta que nos ajudasse em relação a dar acesso aos arquivos históricos. A gente tem ali no arquivo histórico as atividades, a gente tem as atribuições de um arquivo público, no arquivo nacional, eu diria até, dentro do legislativo. Então, a gente tem toda as atividades de recolhimento, arranjo, descrição, indexação, receber as solicitações de acesso e pesquisa dos cidadãos e dos pesquisadores, além de preservação física e digital. A gente tentou especificar um sistema para comprar no mercado e não foi possível, um sistema até mais global, que teria vários módulos, não só muito conectado à descrição e indexação, mas não existia numa empresa no mercado no brasileiro, em 2011, 2012, oferecendo esse software. Por outro lado, a gente poderia tentar desenvolver internamente com o Departamento de Tecnologia da Câmara, que demandaria também um esforço interno muito grande. Então, com a Conselho Internacional de Arquivos, tendo a parceria com a Artifactual, que era uma empresa canadense que funciona até hoje, lançando na época o Ika Atom e na sequência o Atom, acabou que a gente optou por essa ferramenta, né? Um pouco antes ainda teve a possibilidade de a gente usar o DSpace, que era usado pela Biblioteca Digital da Câmara dos Deputados, né? E a gente tentou uma adaptação, ver se era viável uma aplicação aos arquivos, e a gente não conseguiu, pela questão de ser uma ferramenta voltada para a biblioteconomia, e conteúdo específico, né, de biblioteca, não tendo nenhuma relação com normas arquivísticas ou de contexto. Então, a gente descartou e foi para o Atom. Então, eu estou apresentando aqui ao site oficial da página do Atom, que eles trazem pontos específicos por que adotar esse sistema em arquivos históricos. E foi basicamente por esses pontos que a gente resolveu escolher. Ele é web, você acessa pelo navegador, você faz o seu login e você começa a fazer o seu trabalho ali dentro. Inclusive, agora na pandemia, a gente teve a oportunidade de trabalhar muito, porque ele já tinha essa natureza web-based, que ele chama, né? Ele é um site de internet. Open source, né? Todo o código do Atom é lançado sob uma licença. Na verdade, ele é gratuito e feito pela comunidade. Então, a questão do orçamento, né, do quanto a gente ia gastar, também pesou. Porque a gente, no serviço público, a gente passa por toda uma questão de licitação, ter que dedicar um orçamento específico anteriormente, depois tem a manutenção. Então, essa questão financeira pesou e a gente adotou por essa questão também, baseado em normas. Eu acho que é uma das principais, porque é voltado exclusivamente para arquivo, feita com uma série de normas adotadas pelo Conselho Internacional de Arquivos e também pela NOBRAD, ou, desculpa, pelo Conselho Nacional de Arquivos, que inclui a NOBRAD e outras normas que foram adotadas no Brasil. Importação e exportação amigável é um outro recurso interessante que, se você tem já no seu arquivo bases de dados, sistemas, inventários, e outras ferramentas com os dados do seu acervo, você pode trabalhar com grandes migrações, desde que essa exportação do sistema de origem tenha um desses formatos que estão apresentados aí: EAD, EASPF, CSV e SQLs, né? E tudo muito difícil no caso brasileiro, porque
essa questão das nossas bases de dados, a gente não tem essa tradição de ter criado bases de dados com a ferramenta de exportação, né? Multilingue é uma questão interessante também, porque a gente recebe ele o Atom, quando você instala, ele tem uma versão meio default, português de Portugal, tem a tradução feita no Brasil e tudo, mas você tem a possibilidade de manipular os campos do sistema o tempo inteiro e traduzi-los, os termos mais para o português do Brasil, né? Que a gente vê que às vezes aparece até termo em inglês que passou e não foi traduzido. Multirepositório a gente não usa muito isso, mas eu acho interessante para instituições que têm sede, por exemplo, em Brasília e regionais. Você pode ter um Atom instalado num local e compartilhado por várias entidades, né? Por exemplo, se o arquivo, acho que se o arquivo público do estado do Rio Grande do Sul fizesse um convênio com os municípios poderiam, por exemplo, usar, cada município seria um perfil dentro desse site e botaria os dados da sua plataforma, lá do seu município, nesse mesmo Atom compartilhado. E melhora contínua é a questão de que ele continua sendo atualizado, né? Ele tem uma relação com a comunidade usuária muito forte, então a comunidade dá o feedback para a Artifactual. A Artifactual considera todas as sugestões e a próxima versão parte daí, do que foi relatado pela própria comunidade usuária. Então a gente instalou em 2013 e a gente vem usando, publicou a primeira vez em 2015, alguma parte do conteúdo nosso, e a gente vem usando de lá para cá. Ficou arquivohistorico.câmara.leg.br, o nosso site. Você vê que a estrutura ela é padrão para todo mundo que usa. A gente navega pelas normas, basicamente, com outros nomes aqui ao lado, e até atualmente a gente tem uma coleção, a coleção Berta Lutz, que é uma ativista feminista da década de 1930, que foi deputada, Memória do Mundo, né? Essa documentação. A gente tem nosso primeiro trabalho, que foi a Constituinte de 1823, também Memória do Mundo, que é a Assembleia Nacional Constituinte, logo após a independência do Brasil, né, de Portugal, e a primeira corte brasileira. E a gente também tem a Assembleia Constituinte de 1988, a Constituição Cidadã, né, foi elaborada nessa Constituinte. A questão das normas que eu tinha citado, a gente pode navegar aqui ao lado. Instituição arquivística é ISDA, que é quando você descreve a instituição de arquivo de forma arquivística, né? Considerando a norma internacional. Você também tem a descrição arquivística, que é a documentação e os fundos do seu arquivo. Então, a gente tem, além desses aqui que a gente já divulgou e publicou, a gente tem outros fundos em processamento, né? E aqui é neste tópico que a gente consegue ver a diferença do DSpace. Justamente essa raiz à esquerda, onde está vendo fundo, série, dossiê e item, você consegue ver que esses níveis, que os níveis de descrição são formas de contexto arquivístico, né? Você vem do fundo descendo até chegar ao item, que não tem essa possibilidade no DSpace, né? E é a natureza da nossa atividade, é a questão do contexto, né? De descrever o contexto, registrar o contexto de produção. Registro de autoridade é ISAR CPF, né? Que você tem, você também fala sobre os autores e os produtores na descrição arquivística. Você não fala apenas sobre o documento, você fala sobre. Vocês estão vendo a segunda página? Sim, estamos vendo. Certo. Então, você também tem a ISAR CPF, que é uma norma internacional prevista aqui, e você tem a ISDF, que é a menos usada no Brasil, a gente também ainda não utilizou. Você tem os locais, que também é a questão regional, que é um ponto de acesso muito forte. Assuntos que você pode cadastrar
os seus assuntos, se você tem um tesauro controlado, se você tiver um tesauro, um vocabulário controlado, você pode fazer as relações todas aqui dentro. E que é a grande função do Atom, que é o documento inteiro teor, né? Vindo de digitalizações, que você faz toda a descrição individual dele e linka à descrição contextual, de qual coleção ele pertence, qual grupo ele pertence, qual série, que é a descrição arquivística. Então, a gente adotou e tem funcionado muito bem. Se eu voltar aqui na tela inicial, você vê o número de popular essa semana, nessa semana, você vê o número de visitas que a gente teve essa semana e o que foi visitado. Essa é uma das grandes diferenças que a gente vê, né, da pesquisa presencial, né? A gente está fechado, a gente está numa pandemia e continua tendo visita. Então, ele atinge muito mais, obviamente, tem a questão do horário, que você tem 24 horas online, tem a questão para documento mais recente, você tem o OCR, você pesquisa dentro do documento. Oi? Oi, Thiago. Nós estamos enxergando a página do Atom, a tela inicial ali. Então, dentro do notebookzinho que tem na página do Atom, a gente enxerga ela circulando, mas a gente não está vendo uma aplicação mais. As outras janelas vocês não estão vendo que eu mostrei, que eu mudei? Não. Como é que eu. Talvez tenha que dar um. Então, é que Então. volta. Vocês não estão vendo a página da Tentando câmera? parar. Não, agora nós estamos com a tela da página do Atom mesmo. Com Não, a eu já mudei parte. uma segunda. Será que eu tenho que reiniciar? Talvez tenhas que compartilhar novamente. Ah, Sair e então eu vou voltar. voltar só um minuto. Tranquilo, a gente te acompanha aqui. Tem que compartilhar de novo, né? Enquanto tu te organizas aí, eu não posso deixar de mencionar o Borges de Medeiros aqui do meu lado, já era para eu ter falado a respeito disso. Tem vários comentários sobre a presença do Borges nos observando. Pessoal, eu não estou em casa, eu estou no Aperde. Esse Borges de Medeiros não orna a minha sala. Sim, agora nós estamos vendo. Estamos na página da Câmara dos Deputados Histórico, Eu tá? tinha comentado item a item aqui, eu vou ter que pular. Na verdade, são as normas arquivísticas. Esse é o nosso site, que já tem três, né, fundos aí dentro, dois fundos de uma Sério, coleção. deixa eu tomar Desculpa? alguns minutinhos e comentar. Fica tranquilo. Se tu Então, quiser se eu mais mudar alguns para minutinhos, a próxima, quiser vocês vão envolver. ver também? Não te entendi? Se eu mudar para a próxima, eu tenho que compartilhar de novo? Não. Eu acho que não atrapalhou muito o entendimento. Deu para entender que tu estavas falando das normativas arquivísticas, dos níveis de descrição. Conseguimos acompanhar numa boa. Certo. Então, o nosso trabalho no site é fazer uma unificação de bases. Acho que o Atom serviu para a gente como unificador de vários inventários que existiam, que ainda estão em processamento. Então, a gente está dando para o usuário uma tela única e não dando 20 inventários, 30 inventários para ele pesquisar, fazer a pesquisa dele. E ele se adaptar a cada um desses instrumentos de pesquisa. Então, acho que a visão do Conselho Internacional de Arquivos foi padronização e foi justamente melhorar essa questão do período anterior à existência de normas, que os arquivos tinham uma liberdade maior para elaborar seus instrumentos de pesquisa. Então, o pesquisador sofria muito com essa adaptação de vários instrumentos de pesquisa que ele tinha que conhecer em cada arquivo que ele chegava. Deixa eu ver se eu consigo passar mais para frente. Então, assim, o que melhorou para a gente foi potencializou nossa pesquisa, número de visitas, obviamente, né? A gente vê várias pessoas visitando semanalmente. Online, 24 horas, 24 horas. A questão da pesquisa presencial, que ainda existe e vai existir durante muitos anos, porque você não consegue colocar um passivo de 200 anos em 10 anos, né? Você vai demorar um tempo, então vai coexistir a pesquisa digital com a pesquisa presencial durante muito tempo.
Mas, assim, você vê um impacto até em viagem e gasto com deslocamento, por exemplo. Esses acervos que a gente já disponibilizou, não tem a necessidade mais do pesquisador vir a Brasília para pesquisar presencialmente. E com esse contexto de redução em pesquisa, né, eu acho que é uma coisa positiva. O acesso ao inteiro teor dos documentos, que é justamente a grande característica do Atom, você dá o acesso, né, condicionar o acesso ao inteiro teor do documento. Você também tem a preservação dos originais pelo fim do manuseio, né, então esses documentos que já estão aqui, você não manuseia mais, você consegue preservar ele mais tempo. Você tem busca avançada, que é uma novidade da nova versão, então você faz filtros e você precisa mais a sua pesquisa, fica mais precisa, né? Você tem links e relacionamentos, pontos de acesso, então você tem uma variedade enorme de opções e recursos dentro do sistema. Agora, sim, tem uma relação do Atom que tem que ser vista, que é a questão da relação dessa plataforma com a Arquivemática, que é outra plataforma usada em gestão de documentos digitais, que é a plataforma de preservação digital. Então, quem adota o Arquivemática em combinação com o Atom tem que desenhar um novo fluxo de trabalho, né, workflow, que é justamente você considerar o SIGAD, o documento nato digital saindo do SIGAD, com todos os metadados previstos, sendo encaminhado para o repositório, para só no fim ser feito a versão de acesso no Atom. Então, isso a gente está no meio desse processo lá na Câmara e a gente está vendo que é um novo desenho e uma nova perspectiva de trabalho e também você tem que considerar isso, porque você mantém a cadeia de custódia se você faz esse ciclo. Você tem todos os metadados do objeto digital que chegam diretamente do Arquivemática para o Atom. Então, é uma coisa a se pensar e é uma tendência no Brasil também. Outra questão que... Thiago, Oi? Não sei se tu está acabando, mas ainda tem 5 minutos, tá? Só para te avisar. Tá. Eu não sei se vocês viram tudo que eu expliquei, mas enfim. Aqui voltando ao nosso site, eu queria falar um pouquinho de um projeto que vai sair agora, que tem até a ver com o que o professor Thiago falou de transcrição automática, que é uma ferramenta que vem sendo divulgada no exterior já, esses softwares de transcrição automática de documentos, mas isso exige todo esse vocabulário, todo esse conteúdo prévio cadastrado no sistema. E existe também, por exemplo, você pega um livro que tem a mesma letra, você consegue desenvolver dentro desse software, porque tem a mesma letra. No nosso caso, a gente recebia manuscrito do Brasil inteiro. Então, a gente recebia de vila, né, de cidade, arraial, com diversas letras. Então, a aplicação desse software para esse caso da variação de letras, que você não tem um livro com uma letra de uma pessoa que escreveu o livro inteiro, fica difícil de aplicar. Então, se você vem aqui no... Deixa eu navegar pelo... A gente está com um trabalho colaborativo que vai ser aberto para a comunidade de transcrição. Então, as pessoas vão pegar documentos desse fundo, do de 1823, da Assembleia, vão escolher quais os documentos não têm descrição e indexação, né, crowdsourcing, que eles chamam, trabalho colaborativo. Vão transcrever em casa e vão mandar para a gente, especialmente alguns selecionados que a gente tem prioridade. Isso a gente vê porque, como a gente tem visto um acesso muito grande nesse fundo da Assembleia Constituinte, que tem os manuscritos, você não sabe o que as pessoas estão fazendo. As pessoas podem estar fazendo uma pesquisa e transcrevendo o documento e fica com o pesquisador. E a gente não tem nenhum feedback. Então, a intenção desse projeto é ter esse feedback de quem está usando o site. Sim, ficou um pouco corrido, aqui tem até um recebido que a gente recebeu nesse projeto, que é uma transcrição feita por um colaborador. Agora, deixa eu ver se dá tempo de falar um pouquinho do Records in Context. Porque tudo que a gente está usando no Atom, todas as normas, elas estão passando por revisão pelo Conselho Internacional de Arquivos,
E está saindo a Records in Context, que é RIC, né? Então, assim, vai ter um impacto no Brasil, porque a gente está um pouco em delay com a Europa, com os Estados Unidos, na aplicação das normas de descrição dos anos 90 e 2000. Então, assim, é o caso da Câmara. A gente é país sul-americano, né? Eles fazem as coisas, eles fazem as normas antes lá e depois chega com um delay para a gente. Aí a gente estudando essa norma e vendo detalhes dela, eu acho que é muito interessante, porque esse S que tem em records, não sei se vocês estão vendo aí, não, né? Mais uma vez, não. Deixa eu ver aqui. As minhas telas, elas não andaram, né? Deixa eu ver se muda. Agora nós estamos enxergando Records in Context Conceptual Model. Isso é o conceito, é o modelo conceitual que vai sair agora, que já saiu, na verdade, no fim do ano passado. E a descrição, falando rapidamente, que eu não tenho mais tempo, ela deixa de ser interna, ou seja, você deixa de olhar a descrição somente na sua instituição, de seus fundos, os seus grupos, suas sedes, os documentos. E você tenta fazer, por meio da web semântica, relações com outras origens. Então, os dois trabalhos anteriormente que os professores mostraram tem tudo a ver com essa nova concepção de descrição, porque você consegue, do nosso site, você vai usar o modelo conceitual e a ontologia do Records in Context para referenciar muita coisa que está fora que as instituições não conversam, né? E não compartilham essa descrição. Então, a intenção deles é que até porque a Europa está mais avançada nessa questão de descrição dos seus acervos, então elas têm condição de começar a olhar para fora. Então, é uma visão contextual do princípio da proveniência um pouco ampla, que você sai da sua instituição e vai atrás de fontes relacionadas, seja ela biblioteca, arquivo, museu, e eles querem justamente tratar a informação de uma forma mais ampla e vincular essas áreas que falam, como biblioteconomia, museologia. Então, a gente não sabe qual é o impacto, porque a gente está assimilando por ferramentas, né, como o Atom, as normas agora, e ao mesmo tempo já está saindo uma nova. Não sei qual vai ser o impacto nos arquivos do Brasil e qual vai ser o impacto, principalmente, na gestão da preservação digital, né? Porque agora que a gente está delimitando metadados nas instituições, para os produtores, nos sistemas, e vem um novo modelo. Então, qual é o impacto desse modelo nos metadados descritivos nas instituições, né? Não sei se eu tenho tempo ainda. O tempo já chegou ao final, mas como nós tivemos esse probleminha técnico, se tu quiseres comentar mais alguma coisa, senão a gente já pode fazer comentários mais aprofundados em relação a isso, junto com os demais colegas, né, no debate mesmo. Pode ser, porque se vai surgir alguma pergunta, né? Acho melhor. Tá, então nós já vamos retornar para a sala com todos. Bom, eu fui acompanhando, surgiram uma série de questionamentos ali pelo nosso bate-papo, né, no evento. A Maria José, como foi a primeira a falar? Eu acredito que as ideias de perguntas elas vão se consolidando ao longo da mesa, né? Então, eu consegui pegar especificamente dois comentários para Maria José, mas eu acredito que uma série de outras perguntas tu vai poder também dialogar, Maria. Então, fica à vontade quando tu for, né, fazer os teus comentários. E se ainda quiserem mandar mais perguntas, eu estou ainda observando. Então, Maria, o primeiro comentário eu acho que tu já respondeste, mas se tu quiseres retornar à questão de Libras, né, como não sendo apenas uma facilitação do texto, e sim como uma linguagem completa. E depois o Vanderlei Santos pergunta, né, ele disse: percebi que em nenhum momento da sua palestra foi usada a palavra paleografia, e ele quer saber se isso foi consciente e qual é a relação com a paleografia. Bom, Maria, eu vou só passar mais duas perguntas, uma para cada um dos dois, e vou tentar fazer certo. umas rodadas de perguntas, tá? Para o Thiago Gil,
O nosso colega aqui do Aperes, o Rodrigo Weimer, que eu sei que vocês se conhecem, né, tem uma boa relação também, pediu que tu comentasse um pouquinho mais a respeito dos cuidados e restrições em relação ao termo história digital. E eu acredito que essa pergunta dele dialoga um pouco com algo que eu gostaria de comentar, que é essa relação entre história social e história digital, a história social sendo o campo onde as tuas pesquisas repercutem na produção de conhecimento histórico, né? E como a história digital ela entra mais como ferramenta, mas ao mesmo tempo, mesmo sendo enquanto ferramenta, tem implicações teóricas importantes sobre a nossa produção. Afinal, a ferramenta ela não substitui o artesão, como tu disseste, mas ela impacta sobre a nossa atuação, né? E se tu concorda que esse impacto ele tem que ser discutido no campo da teoria da história, e o que tu pensa a respeito disso? Depois tem uma série de outras pessoas perguntando como clica para aprender. O professor Marcelo Viana, aqui da Unicinos, perguntou onde clica para aprender, Tiago. As próximas perguntas, então, vou deixar para a próxima rodada. Agora, com o Tiago Borges, deixa eu descer um pouquinho aqui as minhas anotações. A primeira pergunta é minha, porque foi anotando na ordem aqui, então eu vou me dar o direito de ser a primeira. Pensando o Atom como uma ferramenta importantíssima que foi construída pelo Conselho Internacional de Arquivos, seguindo as normativas arquivísticas, o que é fundamental para a gente enquanto servidor das instituições, né? Para nós, para os profissionais de arquivos, ela se torna um paraíso. Mas, por outro lado, enquanto historiadora, em outros fóruns, reuniões, eventos, eu escuto resistências que vão ao encontro do comentário, pergunta do Alexandre Vilas Boas, que também se coloca como sendo historiador, né, que o Atom ele é complicado em muitos momentos. Ele diz assim, estamos tentando utilizar essa plataforma para os nossos documentos históricos digitais, mas necessita um conhecimento especializado de arquivologia. Falta para nós, historiadores, uma abordagem dessas ferramentas em nossa formação. Eu acredito que aqui está, o eixo é, as nossas equipes deveriam ser multidisciplinares, transdisciplinares. É muito ruim que a gente tenha que exigir de um historiador de formação em história dar conta de tudo isso, né? Deveríamos trabalhar em parceria sempre. Mas eu queria que tu comentasse um pouquinho a respeito disso, como tu percebe o Atom para os usuários. Eu sei que ele é amplamente modulável, né? Então, talvez a resposta para a dificuldade ela esteja de novo na teoria arquivística, em como tu te apropria da teoria para modular o Atom da tua instituição. Então, por agora, eu vou deixar mais perguntas. A professora Maria. Faz tempo que a gente não escuta a professora Maria de frente, então vou devolver a palavra para ti, Maria. Bom, não, eu, pelo menos, não me vejo como alguém que faz paleografia, né? Então, eu não usei a palavra paleografia de maneira intencional, né? Então, eu me vejo muito mais como uma pessoa próxima daquilo que a gente hoje chama de filologia digital, né? Então, o nosso objetivo, né, é tornar o texto acessível ao público com garantia de ser uma obra fidedigna, né, e própria para os mais diferentes campos de pesquisa, né. Então, o filólogo, ele é, muitas vezes, um editor, né. Então, e essa edição que o filólogo, em sendo linguista, faz, tem como principal preocupação a garantia de se estabelecer o texto do modo mais fidedigno possível, ainda que diferentes formatos sejam produzidos, né? A transcrição diplomática, semidiplomática, a ortografia atualizada, né? E, enfim, é uma tradição dos estudos de filologia próximos aos estudos da língua, enfim, do funcionamento da língua, e o funcionamento da escrita. Então, acho que a gente se aproxima com a paleografia, mas não é exatamente o mesmo processo e o mesmo foco, né? Então, a gente faz um trabalho de reconstituição do texto, na verdade, né?
mostrando diferentes processos de transformação que essa obra, enfim, vai sofrendo, né? Enfim, por exemplo, o fato de a gente ter 4 opções de grafia de uma determinada palavra no mesmo documento. Ah, isso se a gente está pensando no manuscrito, mas também no material impresso. O nosso grupo, a gente, nesse projeto das obras do Semedo, a gente só trabalha com materiais impressos, né? E também tem esse fenômeno, né? Em função de tipos disponíveis nas épocas, né? E, enfim, à medida que a gente faz isso, a gente acompanha a representação, a transformação do documento, e também apresenta uma série de discussões e reflexões sobre aquilo que a gente está mostrando, né? Enfim, olha, a gente faz discussões também, né? À medida em que nós vamos produzindo diferentes edições do texto, né? Então, por exemplo, a gente chega a estudar diferentes versões de uma mesma obra, por exemplo, ali no caso do Semedo, ele tem 5, 6 edições diferentes de uma mesma obra que vão alterando, né, de edição para edição, enfim. E do ponto de vista dos estudos de terminologia, né, então nós nos preocupamos em ver como é que um determinado termo se relaciona com determinadas ideias ou conhecimentos. Né? Por exemplo, o que significa febre no século XVIII? O que é ter febre? Né? Enfim, quais são as categorias de febres existentes, né? Além da palavra propriamente dita. Então, a gente faz isso também, e temos usado muitos recursos computacionais para representação do conteúdo a partir dessas diferentes versões que são produzidas nos documentos. Obrigada. Tiago Gil? Deixa eu abrir o teu microfone. Pronto, já abri, foi eu que fechei, desculpe. Bom, agradecer as perguntas, né? Deixa eu só retomar aqui minhas anotações. Primeiro, acho que foi a pergunta do Rodrigo, que é um caríssimo colega, foi meu colega na graduação, temos uma relação muito antiga e bacana. Bom, os cuidados com a história digital, primeiro, que eu acredito que existe um certo deslumbramento com as novidades da história digital. Eu vejo muitas, até estou acompanhando muitas lives, assisti ontem também, ontem não, anteontem, aqui esse mesmo café com o Arquivo Público, e outras tantas. Eu vejo um uso muito amplo do termo história digital. As pessoas falam sempre, ah, história digital é isso, é aquilo, é mais ou não sei o quê. Parece que é um conceito imperialista que está tomando conta de tantas coisas, assim, chega a ponto de tomar conta de tudo que faz o historiador. Porque agora se diz que todo historiador é digital, porque ele usa o Word. Pode ser um conceito interessante. Pode ser, não estou fazendo piada com isso. Oi? Em algum aspecto, isso acontece também com a história pública. Tudo aquilo que é feito para além da academia acaba sendo história pública. São conceitos que acho que estão, né? Pode ser, eu acho que em certo sentido sim, porque... Bom, então, até pode ser que seja correto isso, mas não sei se isso ajuda muito a pensar se é mais preciso, se é mais adequado. Tenho muitas dúvidas em relação a isso. E se precisa ser digital? Eu realmente acho que as pessoas não precisam ser digitais. Elas podem fazer uma pesquisa analógica maravilhosa. Inclusive, elas podem fazer pesquisa analógica tendo como objeto algo digital. Né? Você pode fazer uma análise do que as pessoas fazem no YouTube sem precisar usar nenhum tipo de recurso digital, a não ser usar a própria internet como um acesso a esse, como quem vai a um arquivo, né?
Agora, uma coisa que eu acho interessante, por que as pessoas estão deslumbradas com isso agora? Não é porque elas estão deslumbradas com o digital, e esse é um outro porém que eu tenho, porque elas estão deslumbradas com a internet. As pessoas estão embasbacadas com o mundo que elas criaram na internet, elas estão deslumbradas com elas mesmas. E isso é um fenômeno muito recente. Nem da internet, eu diria, da internet 2.0, que a gente chama, que é a internet interativa. Quando a internet era HTML, aquelas tripas enormes de conteúdo que as universidades tinham, não havia esse deslumbramento. Em certa medida, sim. O grande coisa era o e-mail, né? Mas ninguém queria fazer história digital naquela época. É um termo muito recente. Começou a ser usado de uma forma mais frequente de 2010 para cá. 2012, 13, começou a aquecer muito essa expressão, esse rótulo, né? E eu acho que isso é uma outra coisa, porque para mim a internet é um fenômeno de comunicação e não de computação. A computação, se você for observar como os historiadores se relacionam com a computação, é muito mais antiga, começa desde que começou a computação. Desde a década de 40, historiadores discutem em eventos, em revistas, o uso de recursos digitais. Mas a gente só começou a aumentar esse debate, tornar isso, criar esse rótulo. Nunca tinha um rótulo para isso antes. Era história e computação. A gente começou a criar esse rótulo muito recentemente pelo deslumbramento que a gente está tendo com a própria ferramenta, com esse mundo que a gente criou, que é o mundo do WhatsApp, que é o mundo do Facebook, que é uma outra coisa. Mas é um deslumbramento no espelho, é narcisístico, eu acho isso, em certa medida. A gente não estou falando isso como crítica às pessoas, eu me incluo nesse mundo, evidentemente. Né? Tentando fazer me colocar como observador. Isso é uma coisa, como eu falei antes, acho que a gente pode separar quem estuda o digital como objeto e quem usa o computacional, para separar um pouquinho, como ferramenta. Né? Eu me encaixaria nessa última, não sou um estudioso, não entendo nada de YouTube, não entendo nada de meio de comunicação, não tenho, sou um fracasso comunicacional, realmente não teria condições de fazer um tipo de estudo desse tipo, e nem divulgação científica também, não é uma coisa que eu saiba fazer bem feito. Tem gente que faz muito bem, e só posso dar os parabéns, aí entra com uma história pública, que também acho que é uma coisa muito meritória, muito bacana. E para acabar, que eu estou me estendendo muito aqui, não sei se eu respondi a pergunta, tem uma coisa sobre isso que eu acho que o Thiago Borges falou muito bem, em relação ao Transcribus e a outras ferramentas de transcrição. Muitas pessoas perguntaram aqui do lado como é que a gente usa e tal. A gente entende que tem um deslumbramento com a ferramenta dessas, mas eu acho que esse é outro problema que a gente tem. A gente cria o fetiche do software, né? Tem uma coisa que eu acho detestável, que as pessoas usam, é o Prezi. Vocês devem saber o que é o Prezi, né? Um software tipo PowerPoint, mas ele, as coisas se mexem. Tem um zoom e aproxima e afasta. A pergunta que se faz sempre, depois de cada apresentação dessas, é: que software você usou? Porque as pessoas acham que fazer pesquisa vai se resumir a usar software. A mesma coisa acontece quando se fala da análise de redes sociais. Ah, que software você usou para fazer redes sociais? Pouco que importa, fiz um desenho no papel. O importante é o que eu estou pensando com isso. As hipóteses que eu estou construindo para pensar esse tipo de coisa. Eu acho que é isso que a gente tem que discutir. E muito menos a técnica. A técnica tem que ser discutida, ela tem que ser explorada, mas não o software. A gente pode construir um software da gente, não precisa usar um comercial, coisa assim. O importante é como a gente faz isso e de que jeito. Só para complementar a coisa que alguns perguntaram aqui, em relação o Thiago fez muito bem em criticar esse tipo de coisa. Aliás, está de parabéns pela iniciativa da transcrição colaborativa, acho isso fantástico. Sensacional. Acho que devia pensar um jeito de fazer ali online mesmo. Sabe, tem, por exemplo, a Biblioteca de Nova York, ela criou um site onde as pessoas podem fazer os mapas, pegam os mapas deles e desenham, vetorizam. Só que daí ela não aceita aquilo como algo dado. Só aceita quando 10 pessoas, por exemplo, marcarem o mesmo lugar. Aí tem o Big Data, funciona de modo um pouco mais confiável. Talvez pudesse fazer uma coisa parecida na biblioteca da Câmara, no arquivo da Câmara, como uma forma de envolver as pessoas e construir conteúdos de qualidade coletivamente.
O transcribo, só para informar, tem gente que achando que é da UNB. Não é da UNB e nem é de uma universidade só. Ele foi construído por um pool de universidades europeias, mas cada, como disse bem o Thiago, cada caligrafia tem que ter um modelo para ela. Vale a pena usar? Sim, quando você tem um documento muito grande, ou quando a pessoa escreveu vários documentos em série, um escrivão, por exemplo, vale muito a pena. Mas também tem esse problema, eu acho que a gente pode aproveitar ele na medida em que muitas pessoas trabalham juntas para criar esses modelos. O Transcribus tem uma coisa legal, que é o fato que você pode trabalhar em grupos e online. Acho que é isso, não sei se... Onde clica para aprender? Eu não entendi a pergunta. Acho que foi uma piadinha. O Marcelo se explicou ali nos comentários dizendo, foi uma piada, pô, eu também tava brincando, acho que eu não brinquei, o meu tom não foi de brincadeira o suficiente. Desculpa, esse Marcelo Viana é um famoso debochado. É piadista. Na verdade, eu tinha separado aqui os comentários do Vanderlei, da Denise e do Daniel Flores a respeito do Transcribus para a segunda rodada de perguntas, então a gente pode voltar a isso depois, Thiago. Agora, Thiago Borges, então. Só para complementar a questão da transcrição, eu acho também uma boa solução é a mescla, né, das duas situações, por exemplo. O uso do aplicativo para códices que foram feitas pela mesma pessoa, que a gente tem muito isso na Câmara, o escrivão trabalhou 30 anos, então você tem aquela letra de 30 anos. É o caso de você investir nesse aplicativo. E também o caso do... complementado pelo crowdsourcing, que é a ajuda da comunidade usuária, né? Então, acho que dá para fazer uma mescla dos dois tipos. Agora, em relação ao Atom, é uma constatação já desde o começo do software, que a busca era um pouco limitada e foi evoluindo com as versões, né? Hoje, você tem uma busca avançada na última versão, que melhorou muito essa questão da recuperação para o usuário que não tem essa conexão toda com os conceitos de arquivo, né? Mas também acho que, como toda ferramenta de busca, existe um processo de instrução ali, você tem que fazer as orientações, você tem que explicar para o usuário como usar a ferramenta. O perigoso de você alterar, que é o caso, é a visão que a gente tem na Câmara, é porque você pode se perder nas atualizações, né? Então, a gente não desenvolve muito o Atom, porque a gente prefere acompanhar as novas versões. Agora, sim, para finalizar essa questão da busca, eu acho que a intenção do novo modelo conceitual também envolve a busca, porque as normas, o bloco de normas ficou muito separado, né? A ISAD, da ISAAR, da IGA e da ISPR. Então, a comunicação é criticável mesmo. Eu acho que eles estão revendo os erros e acertos dessas normas e da relação das normas e propondo esse novo modelo de uma forma mais simples, mais web e mais usando essa visão contextual ampla com outros sites que usem a web semântica, que as respostas sejam melhores, que tenha perfil de usuário, né, na resposta. Então, acho que a tendência realmente é melhorar muito, porque agora a gente está na web, né? Então, é como se fosse um modelo de busca para arquivos na web. A tendência é melhorar a busca. Eu posso falar? Claro, pode sim. Depois eu vou ter mais alguns. Eu só queria registrar, né, que esse conjunto de obras do João... do médico Semedo, né, enfim, daria o quê? Umas 1.400 páginas, né, e o que a gente está fazendo nessa primeira obra que a gente está enfrentando, né, nós temos os alunos das disciplinas de linguística histórica no curso de letras, então a gente apresenta o autor, a obra, a ideia de que alguém que está escrevendo em português, para pessoas que não eram muito eruditas, e os alunos são convidados a fazer isso que se chamou aqui de transcrição colaborativa. Nós temos um padrão, né, de transcrição que foi construído pela professora Valéria Monareto,
E a gente vai dividindo a obra em partes, e esse processo de transcrição é um processo de aprendizagem, né? E tem sido muito bacana de ver o retorno dos alunos, né? Que a gente está lá, só que palavra é essa? Por que que ela está escrita assim? O que que ela significava nessa época? A gente faz buscas em dicionários da época. Enfim, é todo um processo de aprendizagem, né, dessa nova versão do documento e das novas versões que a gente vai gerando. A gente já fez também experimentos de pegar um OCR bruto e tentar ver o que que eu consigo retirar em termos de processamento, né? Eu consigo fazer reconhecimento de nomes próprios a partir do OCR bruto, sem fazer absolutamente nada, considerando que a transcrição é sempre um trabalho caro, caro em termos de tempo, de qualidade, né? Então, enfim, a gente marca ali em que linha uma coisa começa, a gente marca as separações que existiam, não existiam, abreviaturas, enfim, isso que a gente está lidando com texto impresso, né? Mas está sendo bastante interessante chegar perto desse autor, dessa ideia, e descobrir outros autores que pensavam como ele, dessa necessidade de se informar sobre como cuidar das pessoas e tratar as pessoas, os medicamentos, enfim, de uma maneira que as pessoas entendessem. Então, isso também está sendo muito interessante. Maria, é deslumbrante o trabalho, ainda mais pensando no contexto que a gente está vivendo agora, né? O quanto implica socialmente pensar de forma sensível a questão da saúde, pensar que a humanidade lida com isso ao longo de toda essa história, é muito, muito importante e bacana. Eu vou passar aqui mais algumas perguntas que eu consegui captar ali pelas mensagens. Para o Thiago Gil veio especificamente, né? O Vanderlei Santos perguntou como ele pode utilizar a ferramenta de transcrição automática. Então, se tu puder comentar um pouquinho sobre como vocês utilizam. A Denise, a nossa colega que eu mencionei no meu comentário anterior, também perguntou. Disse, Tiago, nós podemos conversar sobre o Transcribus. Ela disse que já baixou o programa e que pensou em criarmos um banco de documentos do Apers. E ela pergunta se vocês já estão alimentando o sistema com documentos em português. Depois, o professor Daniel Flores pergunta para ti, Gil, se vocês utilizam o Transcribus como um microserviço de um RDC-ARC ou avulso, e se as transcrições são armazenadas em pacotes OAS, e parabeniza o trabalho. Depois, para o Tiago Borges, o professor Daniel parabenizou, disse que utiliza o case de vocês na câmara em aula, que é muito bom o trabalho. E disse que o projeto de implementar a cadeia de custódia digital arquivística integrada à arquivemática com o Atom vai colocar a Câmara dos Deputados em um protagonismo importantíssimo. Eu acredito que ele tem completa razão. Eu tinha um comentário sobre isso, mas acabei de esquecer. Mas então vou passar a palavra para o Thiago, para o Gil, enquanto eu penso o que eu ia dizer a respeito disso. Bom, fazer esclarecimento, de novo, não fomos nós que criamos, mas a gente está criando modelos para a língua portuguesa, né? A gente já tem vários documentos lá, já transcrevemos muita coisa, estamos usando já quase um ano que a gente está usando. A gente criou já uns 10 modelos diferentes. Dá bastante trabalho criar um modelo, pode parecer que é pouca coisa, mas é muito trabalho, né? E a gente pode compartilhar esses modelos como outras coisas, mas como eu disse bem, o Thiago, não é uma coisa tão generalizável assim. Às vezes ele consegue, um modelo, uma caligrafia consegue resolver outras, mas isso não é uma coisa tão direta assim, não. O projeto do Transcribus, que é um conglomerado de universidades europeias, prevê, eles têm essa esperança, eu acho que não é possível, a esperança deles é que eles, juntando todos os modelos de todo mundo que usa o Transcribus no mundo, vão conseguir criar uma caligrafia, um modelo universal. Eu acho um delírio completo isso, por várias razões. Porque se a gente testa com caligrafias parecidas, até pode funcionar alguma coisa, mas
ele cria muita ele interpreta de outras maneiras, ele pega vocabulário outro documento e acaba transcrevendo errado. É. Agora, é interessante uma coisa, um colega perguntou, Daniel Flores perguntou, em relação a como é que ele funciona, ele não é um documento muito que segue muita lógica da arquivologia, ele é um documento de transcrição propriamente dito. Então, o que a gente faz? A gente levanta os documentos, a gente instala ele no computador, o que tem instalado no computador é muito simples. É um enviador de dados entre a gente e a base do servidor deles. Todo o processo é feito no servidor deles. A gente não sabe como é que funciona essa coisa, como é que funciona toda a programação que está por trás disso. E, claro, eles não vão liberar, porque essa informação é caríssima, ela vale milhões, é exagero, vale milhões. Né? Um reconhecedor desses. Então, todo a coisa está lá com eles, não fica nada com a gente aqui. Você instala um comunicador com a central deles. Então, a gente levanta os documentos online, os documentos ficam online lá no servidor deles, não tem limite, você pode encher de documento. Aí depois você começa paleografando você mesmo, olhando ali, ele tem uma ferramenta muito legal, só por isso já valeria a pena. E isso, de fato, funciona offline. Você pode ver o documento e transcrevendo, ele acompanha a linha ele reconhece o que é linha de texto manuscrito, ele é capaz de fazer isso. Depois você tem que acompanhar o desenho dele, né, com as linhas do texto que ele te oferece. Você vai seguir aquelas linhas que o documento criou automaticamente e você vai transcrevendo na ordem. Depois, se você tiver pelo menos umas 5 mil palavras, você manda rodar o modelo. E como eu falei, rede neural. Ele vai rodar essa rede tantas vezes quantas você desejar. No mínimo 20 processos de tentativa e erro, vai tentar errar várias vezes. Você vai primeiro criar o modelo como ele é, depois o modelo de teste, para ele testar. E quando ele conseguir acertar o modelo de teste, aí ele descobre, ele consegue estar satisfeito, para. Não é que ele para, ele não é inútil prosseguir. Mas você vai dizer, nós estamos colocando 450 vezes que ele tem que processar aquilo. Isso fica um dia rodando. Fica 24 horas, às vezes mais, rodando para conseguir construir um modelo. Mas enfim, não tem muita lógica relacionada à arquivologia. Não é nada aberto, e perguntou ali se era documentação. Como é que tem uma expressão específica para isso? Que é Open Source. Se era OAIS, eu não conhecia, fui procurar também. Open Acesso Aberto, né? Open Access. Ele não tem acesso aberto. Nada disso aberto. Totalmente fechado entre a conexão local e isso tem o sua carga de perigo. Tá? Então, não sei se eu respondi as questões todas. Acho que sim. Gil, a Denise, minha colega, reforçou aqui quando ela perguntou para ti, ela estava desejando saber um pouquinho mais se vocês estão treinando o português, né? Mas eu acredito que isso é algo que a gente pode depois seguir em contato a partir do... Sim, não, a gente já tem... Para o século XVIII, a gente tem muito material treinado já. Bacana. Deixa eu ver se ficou algum comentário que não tenha sido coberto. Eu acredito que a gente deu conta de todas as perguntas, mas eu não sei se o Thiago quer comentar alguma coisa a respeito. Acho que ficou faltando alguma coisa, né? O professor Daniel tinha elogiado o trabalho, pensado essa relação entre a cadeia de custódia, a arquivemática, o Atom. O comentário que eu ia fazer quando eu li essa congratulação do professor Daniel conecta um pouco com o que o Gil tinha falado a respeito de que tudo é um trabalho de artesão. E eu gostaria de perguntar, Thiago Borges, na Câmara... Se vocês têm uma equipe grande, quem alimenta, porque às vezes parece que tudo para o usuário, né, que não vê atrás do balcão ali o nosso trabalho, às vezes parece que tudo é meio mágico. Tu ter um Atom super bem desenvolvido, elaborado, com acesso ao documento integral, tem pessoas por trás, né, fazendo todo esse trabalho. Então, se pudesse comentar um pouquinho sobre o desenvolvimento do projeto nesse sentido, quantas pessoas vocês têm, o trabalho que é, seria bacana para conectar um pouco o mundo do servidor, do arquivo e do
do usuário, né? É, porque fica um trabalho um pouco invisível, né, esse trabalho de bastidores, mas eu peguei o exemplo da França uma vez, que eu entrei numa sala de inventários, eles tinham disponíveis 24 mil inventários, não documentos, né, inventários. Então, assim, arquivos latinos da Idade Média ou anterior, então, assim, por mais que existam instrumentos e trabalhos feitos, você tem uma readaptação muito forte para botar no padrão atual. Então, eu acho que esse trabalho de reformatar os inventários, ele é muito desgastante, né? Então, acho que realmente é o nosso trabalho diário ali de fazer uma tabela de equivalência do modelo, do formato do inventário antigo para a norma atual, ela é bem desgastante e sempre existe, por mais que seja, às vezes, mais automático ou, às vezes, mais manual, vai existir. A questão da cadeia de custódia é interessante porque a nossa história foi de instalar o Atom primeiro do que o arquivo Hematic, até porque o Atom ficou mais consolidado anteriormente. Então, a gente trabalhou mais com difusão digital do que com preservação digital, né? E agora os dois módulos estão andando em conjunto. A nossa equipe é bem restrita, né? A Câmara é uma instituição com vários setores, ela é enorme, né? Ela tem canal de TV, ela tem rádio, ela tem hospital, ela tem polícia, ela tem 513 deputados, então são várias atividades ali, e dos 10, 20 anos para cá, dos 10 últimos anos, o Nato Digital, ele está entrando em todos os setores, em todas as áreas. Então, está todo mundo se aproximando, até a gente do Arquivo Histórico, a gente está se aproximando com os arquivistas da avaliação e da assistência técnica, e a gente está se aproximando do produtor, porque agora a gente vai capturar os metadados ali e tentar negociar com cada... A gente tem, acho que mais ou menos, 160, 170 sites permanentes. Então, a gente tem 160... modelos de metadados, tem muito em comum, mas a gente tem que sentar e ver cada um deles e tentar botar mecanismos nos sistemas que eles são produzidos para capturar esses arquivos de metadados que acompanham os objetos digitais para seguir a cadeia, né, de custódia. Então, é uma retomada, eu acho que está todo mundo trabalhando mais junto, os arquivistas ficaram por um tempo ali na década de 90 muito especializados, eu acho. E com o digital a gente está retomando uma formação mais global, assim, todo mundo está trabalhando com todo mundo de novo. Eu acho que tem um problema de formação, porque todo mundo formado, a gente é arquivista um pouco híbrido, né? A gente foi formado mais para o convencional e chegou no mercado de trabalho, surgiu o digital, sem a formação universitária, então você tem que pegar uma formação complementar. Então, a nossa geração vai viver dois mundos, vai trabalhar com convencional e com digital. Talvez daqui a 20 anos os arquivistas tenham uma formação digital, né? Então, vai ser menos desgastante para eles do que é para a gente. Então, acho que é uma série de fatores que estão acontecendo com o mundo digital, da gestão, a preservação, a difusão. E acho que o Sul, né, tem essa história com o digital, desde o Atom, desde o Arquivo Hemático, vocês sempre estão elaborando essas traduções, elaborando manuais, né? Então, acho que vocês têm essa história aí também com a preservação digital, né? Em termos de estudos e pesquisas, que também ajuda o Brasil todo também. Claro que não são só flores, né? Em casa de ferreiro, às vezes, o espeto é de pau, que na perna a gente tem muito para avançar. Mas o evento é uma sinalização de abertura, né, e reconhecimento da necessidade de incorporação de toda essa discussão. Em algum momento, o professor Alexandre Vilas Boas, que estava fazendo perguntas ali, né, sobre como é difícil para o historiador, às vezes, lidar com essas ferramentas, ele disse, nossa, mas como o trabalho multidisciplinar, nós temos um arquivista para toda a universidade. Isso é uma realidade em todo o Brasil, né? Nós temos pouquíssimos arquivistas, mesmo nos arquivos públicos estaduais, quem dirá em outras instituições. Assim como pessoas da letras, nós temos a sorte de aqui no APES termos uma equipe multidisciplinar nesse sentido, mas isso é raríssimo. Então, a ideia é que a gente possa, percebendo essas necessidades, inclusive lutar para a composição de equipes amplas e que tenham um diálogo, né?
E tomara que esse aqui seja um pontapé inicial para esse tipo de relação. Eu já fico aqui pensando um monte de projetos possíveis que conectem as nossas áreas e as nossas experiências. Eu não sei se vocês querem um tempinho para uma palavra final. As perguntas mais especificamente já acabaram. Eu acho que nós fomos muito bem, foi uma excelente conversa. Vocês querem uns minutinhos para finalizar? Ah, eu só queria, retomando um pouco o que foi falado na live anterior, né? Enfim, é importante a boa decisão, né, do que merece ser guardado, né? Eu buscando informações sobre doenças e seus tratamentos no século XVIII, fui assim. Fiquei chocada de descobrir de uma instituição, acho que em Santa Catarina, que havia uma série de registros, acho que da Santa Casa, e que, enfim, aquilo foi inundado, houve um incêndio, e, enfim, toda uma história daquelas pessoas que eram doentes, que foram tratadas e que literalmente pegou fogo, né? Então, isso foi descartado. De alguma maneira, né? Isso não existe mais. E eu acho que ter essa consciência, né? Eu vejo os alunos do curso de letras ficando mais entusiasmados por esse conhecimento guardado e armazenado a partir dessa oportunidade de tudo. Do material está disponível também em formato digital, né? Ser estudado na aula, enfim, eu acho que isso também é uma coisa importante, né, de a nova geração ter noção disso, né, o que, que significa um documento que não precisa mais sair de um cofre, porque agora ele está nesse outro formato, né, então... Essa preservação da memória. Agora, já fazendo um pouquinho propaganda, assim, de um dos próximos eventos que nós teremos, que é a Mostra de Pesquisa do APERS, eu fiquei bem feliz, assim, de ver que, até pela própria atuação da Denise, em contato com vocês, da Letras, nós tivemos trabalhos apresentados, né, da área, da Letras, pensando acervos históricos. E acho que é uma boa forma de fazer um fechamento para a nossa live, assim, pensar o quanto as humanidades digitais trazem um potencial de conexão entre áreas do conhecimento que, às vezes, trabalhavam apartadas, né? Que a gente não tinha a oportunidade de conectar. Então, acho que as humanidades, elas não chegam para substituir o nosso trabalho, sempre tem um ser humano ali atrás, alimentando, construindo, aliando metodologia, técnica, teoria, mas realmente traz uma série de potenciais para que os acervos dos arquivos sejam explorados por áreas diversas, né? Isso é muito bacana, é muito bonito ver. Meninos? Bom, eu estou satisfeito, acho que foi uma boa conversa, acho que foi bacana, perguntas bem legais, acho que foi uma boa diversão. Agradeço ao arquivo pela oportunidade e as pessoas que Obrigada, fizeram suas considerações. eu também agradeço a participação. Eu queria aproveitar para divulgar o nosso site, que eu tentei mostrar aquela hora, arquivohistórico.câmara.leg.br, e a gente também tem uma página no Facebook, Arquivo da Câmara dos Deputados. Obrigado também. Eu aproveito então também o momento de propaganda, né, das redes e deixo novamente o convite para quem está nos assistindo seguir as redes sociais do Arquivo Público, né? Fica também o convite para que sigam nos acompanhando e divulgando a próxima live, que vai acontecer no dia 3, na sexta-feira agora, no mesmo horário, às 16 horas, nosso café da tarde coletivo. Agradeço a todos os que estiveram presentes, né, nesse nosso encontro virtual. E em breve o vídeo da live de hoje vai ser disponibilizado pelo canal do YouTube do APERS, e a gente repercute aqui no Facebook também. Muito obrigada, pessoal. Foi um grande prazer ter partilhado essa tarde com vocês. E até breve. Sigam as parcerias por aí. Pronto. Tchau, tchau. Tchau.